Esse vídeo viralizou quando esses cachorros presenciaram um momento chocante e você não vai acreditar como reagiram. No começo, ficaram animados ao ouvir uma van chegando. Acharam que era um entregador. Foram acompanhando o veículo pela cerca para ver quem era, sem ideia do que estava prestes a acontecer. A van parou e o humor deles mudou na hora. Mas foi aí que a história ficou boa. Ficaram de olho no motorista, como se soubessem que algo estava errado. Ele foi caminhando tranquilo em direção à casa, sem perceber que a van começou a rolar para trás. E isso nem é a parte mais chocante. Largou tudo e saiu correndo, e os latidos ajudaram a van a parar sem grandes danos.